Ele já foi bailarino acrobático, hoje faz roupas de apicultura. Eu vou conversar com Vladimir Zhagarov. Vladimir, sim. Você é russo, né? Tá na cara. Olha, é... que cara de russo. descendente de russo. Descendência de ucraniano. Ucrânia. É, meus avós da Ucrânia. A minha mãe é brasileira. O pai do meu pai é ucraniano. A mãe da minha mãe é alemã. E o pai da minha mãe é francês. Ora francês, ora alemão, nasceu na Eusácia. Floresta Negra. De vez em quando era domínio francês. Domínio francês, era domínio alemão. O vinho de vez em quando era francês, de vez em quando era alemão. Alemão. Tataravô, você não tem ideia do que o... Ucraniano. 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 Mas você tem cara de... Bom, ucraniano... Eu passo por quase todo europeu, posso passar. Todo europeu. Já morei na Suíça e passava por suíço. Não precisava nem andar com documentos, ninguém pedia documento para mim. O Bira, quando morava na Noruega... Que os parentes do Bira são o Bira de origem norueguesa. Dinamarquesa e austríaca. Perdão, é dinamarquesa e austríaca. Interessante. Desculpa, Bira, volta e meia me atrapalho com isso. É. O Bira, quando era menino, antes de ir para a Bahia, que depois os pais tiveram que ir para a Bahia, ele, a mãe ninava ele no colo, ele era lourinho. Olhos azuis, mais azuis que os seus. Tanto que a cantiga de Niná da mãe do Bira era assim, em alemão, inclusive, com sotaque. Tome, tome, dorme, dorme, meu alemãozinho. Schlaf, schlaf. Schlaf, schlaf. Schlaf. Mein kleiner Kinder. Schlafe, schlafe, mein kleiner Kinder. Schlafe. Olha só, aí você veio para o Brasil. Quem veio para o Brasil primeiro? Veio meu avô em 1926. Pai do meu pai é o Arquip. O que? Arquip. É o nome dele? É. Arquip. Arquip. Que é um nome... É, nome ucraniano. Ucraniano? É, ucraniano. Arquip. É, Arquip Sakharchuk. Sakharchuk. Vamos ficar com o Arquip. Vamos ficar com o Arquip. É. Aí tem aqui as facas Zakharov. Zakharov, nosso nome é Sakharchuk, onde você vai assistir? E também vai Zakharov. Vai assistir com esse nome. É. Tá bom, diga lá que eu vou pegar. Como é que é? É, Sakharchuk. Sakhar. Sakhar em russo ou ucraniano é açúcar. Chuk é forte. Forte do açúcar. Forte do açúcar. E Vladimir. É. Mas é bonito isso, forte do açúcar? Forte do açúcar. Não quer dizer nada mesmo, né? Verdade. E Vlad é um príncipe, Vlad... Vlad é príncipe. E Mir, paz. Príncipe da paz. Isso é bonito. Vladimir, o príncipe da paz. Príncipe da paz, forte do açúcar. Aí, como é que começou a forte do açúcar? Isso. Resolvido esse ponto. Vamos em frente. Como é que começou o negócio das facas? Das facas. Zhagarov. A história é muito longa, tentar reduzir aí um pouco. Né? Vamos lá. Vamos lá, não, porque a gente tem muita coisa ainda para mostrar. O meu avô, que veio para o Brasil em 1926, ele já era um especialista desde carpintaria, né? Fazendo tonéis de carvalho ou rodas de carroça e também com conhecimento de têmperas em aço, fazia algumas facas, algumas espadas já espada na Ucrânia. Também. Né? Bom, ele veio e aqui nós tivemos uma época em que meu pai com 6 filhos, a gente estava passando necessidade. Né? E eu fui morar na casa do meu avô. E meu avô falou, poxa... Né? Seu avô já morava aqui, morava foi o primeiro em 1926, né? Meu pai veio seu com... Seu pai veio depois? Com 3 anos, não, veio, ah, seu trouxe, pai veio com junto. 3 anos de idade. Hoje está com 79 anos, meu pai, né? E então ele falou, bom, está todo mundo com necessidade, passando necessidade,
e vou fazer uma coisa que, quando eu cheguei aqui no Brasil, eu fiz, né? Tinha aqueles carrinhos de afiar facas na rua, ferramentas, né? E que os italianos carregavam nas costas a maquininha. E meu avô que introduziu a roda naquilo, que ele era especialista em rodas também, ele que introduziu a roda e fez com roda. E né? Tinha uns que eram na bicicleta mesmo, não tinha? Também na bicicleta. Que a própria roda, o próprio pedal da bicicleta rodava. Isso. Mas o seu avô falou o seguinte... Já que está todo mundo com dificuldade, você precisa trabalhar, vou voltar a fazer. Não, ele falou, ele tinha 80 anos, 80 anos de idade. E ele já não fazia mais nada, não, já estava... Não, ele era forte, ele morreu com 96, né? Mas porque ele quis, ainda né? trabalhava, ainda fazia... Trabalhava afiava. Em casa, não afiava. Trabalhava em quê? Ele fazia qualquer concerto, ele também ele fazia desde a horta... Factoto, né? Um homem que com habilidade para tudo. Uma habilidade para tudo, né? Aí bom, fizeram a pedra então, de amolar. Daí ele pegou e fez um carrinho desses, com a roda, tudo, né? Pôs um esmeril e saía na rua, isso foi em Santo André, todo dia comigo, né? De manhã e à tarde. Você tinha que idade? Eu tinha perto de 19 anos de idade, 18, 19 anos de idade. Você não quer acabar de tirar essa roupa que deve estar... Não, ela é bem ventilada, né? No então, caso, essa, por enquanto pode tá ficar. Tá bom, tudo né? bem. Aí você saía um junto... Pouco, ah. né? Então eu saía com ele e ele tinha um apito com forma de triângulo, ele prim, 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 né? Assobia na rua, chamava a atenção dos clientes. Um apito? Em forma de triângulo? Assobiava, um apito grande. Prim, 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 é tipo aquelas né? flautinhas? Só que era um apito, um triângulo mesmo. Quase sei, um triângulo. Eu sei como é que é. E então ficava aquele na rua, vinha cliente, parava e ali afiava a faca. Isso em casa... Nas horas de folga, ele me ensinava, com tesouras velhas, facas velhas, como é que se afiava. Né? E você, com 19 anos, você fazia o que na época? Bom, eu fiz muita coisa, poxa vida. O que você deixou de fazer para sair com seu pai? Bom, sair com meu avô, no caso. Aliás, com né? seu avô. Meu avô. Bom, eu não deixei de fazer nada, na realidade, porque eu fazia você isso... Você não fazia nada até 19 não, anos? Não, não. Fala não, a verdade. Não, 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 muito. Desde 5 anos de idade, trabalhei. Desde os 5. Eu lavava já louça em casa. Com 6 anos, meu pai já fez uma caixinha de engraxado e ia engraxar sapato. Mas lavar louça em casa não chega a contar como... Não, não, lá conta muito, né? Eu sou um especialista hoje em lavar louça, lavar roupa, né? Tanto é que minha esposa está ali, minha filha. Ela... Sua esposa e sua filha. Isso. Ele é que lava roupa, passa, cozinha. Nos últimos 2 anos, ela fez faculdade de hotelaria e eu, quem lavava louça, fazia práticas, comida. Você... Meu avô me ensinou um dia, ele falou, hoje você vai, né, depois de um mês lá, hoje você tem que ir sozinho, você já deve ter aprendido, né? Tá bom, eu vou. E fui apitando, 1 quilômetro adiante, uma senhora me parou. E me deu lá umas 5, 7 facas, mais umas 4, 5 tesouras, né? Fiquei ali 1 hora e meia afiando, né? Ganhei um bom dinheirinho, voltei correndo, né? Puxa, alegre, satisfeito. Olha, eu consegui, ganhei, voltou pra né? casa, hoje já trabalhei, 1 hora e meia, hein? Aí, na casa do meu avô, eu tava morando lá, né? Daí voltei lá, meu avô, maladietz, meu ucraniano é muito bom, excelente e tal. Só que são 10 horas, né? Pro almoço ainda falta tempo, pode retornar ao trabalho, né? Eu fui embora, né? Trabalhar. Porque 1 hora e meia você há de convir, não que dá, é pouco. Um dia né? de trabalho. Então, depois eu saí do meu avô. Daí comecei a girar São Paulo afiando facas e tesouras. Mas no começo você tinha vergonha dessa atividade? Tinha muita vergonha, porque eu era um rapaz relativamente bonito, né? Você ainda é um homem bonito? Você ainda eu é. 50, você está existindo. 53 anos, né? Não, ele é. Olha, dá um close, Willen, dá um close. Olha aí. Ele está resistindo a essa roupinha. Que é uma roupinha tirana, ele tá de bermuda, tênis e roupa de apicultor, isso aí é fogo. Mas aí, bom, aí você começou a espalhar isso por São Paulo todo. Me vestia, eu tinha um pouco de vergonha das meninas, principalmente, né? Então eu vestia um paletó velho, um chapéu que escondia bem o rosto, tá? Às vezes até um óculos. Eu ia afiar, porque era serviço de gente, de velhinhos, né? Italianos ou alguns eslavos que faziam essa atividade. Você ia disfarçado. Eu ia meio disfarçado. E o pessoal né? diz, olha o Vladimir disfarçado, olha ele lá. Mas você realmente falou que a história é um pouco longa, e eu concordo, ela está um pouco longa.
Vamos ao finalmente. Finalmente eu deixei a máquina, depois de 3 anos, pro meu pai. Falei, eu não faço mais isso. Ah. E meu pai, não estando empregado na oportunidades, fez uma nova, refez essa máquina, né? E começou a sair ele a afiar ferramentas. Afiando faca. Montou, e você foi ser... montou uma firma. Tá bom, nós vamos ficar só com a sua história. Se for a história da família toda, vai ter que ser em capítulo. Claro, claro. Você largou o negócio de afiar faca e foi ser o quê? Bailarino acrobático de um conjunto internacional, os cosacos ucranianos. E você já tinha dançado antes? Nunca. Não. Eu gostava muito do... Mas foi quase que levado pelo desespero a assumir esse papel? Não. Eu era um atleta, não fumava, não bebia. O rapaz cuidava muito da saúde, né? Então, quando eu conheci o grupo e tinha o nome ucraniano... Você disse, é isso que eu vou. Não, o homem que lá falou, puxa, você tem que... Você é um cosaco, um ucraniano, você tem que dançar. Você faz uns passinhos pra gente? Eu vou tentar, vou dizer... Agora tira a roupa agora, pra poder dançar. Tá bastante... 30 anos que eu praticamente sem dançar, né? Não, mas tudo bem. É até perigoso um pouco. É perigoso, mas não precisa também fazer... Vou fazer alguma coisinha só. Isso. Não chega aos pés do que eu fazia, né? Evidente. Mas você tá com 52, é isso? 53. 53 tá ótimo. Tá mesmo. Como é que é? A música aí, vamos, que eu tenho toda. Sem aquecer, sem nada. Que pasmo que você está em plena forma. Esse negócio de jogar o pé assim para esse aqui é fogo. É, não é fácil. Eu faço muito bem com os dedos. Esse é complicado, é difícil. Para o joelho não é fácil. Aí, daí, quanto tempo durou essa... Três anos. Você cometeu isso durante 3 anos, essa dança... Ucraniana. E aí você partiu para as facas? Não. Não. Daí fui ser professor de ginástica. Fui 10 anos... Não vamos pedir para você fazer uma demonstração de ginástica agora. Isso. Seria maldade. Mas e aquelas facas ali, o que é aquilo? Vamos lá. Não, vamos lá não. Ah, antes, podemos lá. Caiu aqui no bolso. Acho que é melhor deixar no bolso. É, eu sempre ponho no bolso, mas eles insistem que é melhor botar aqui, sabe por quê? É. Pra cair, pra poder cair. Ah, bom. Você, de repente, você começou a fazer facas ou a trabalhar com facas? Posso falar. Ou a se cortar com facas? É, bom, depois da época de 10 anos de professor de educação física, eu comecei... Entrei para ajudar meu pai, já estava começando com as facas, para fazer a parte de vendas, burocrática, eu tinha mais facilidade. Ele começou a fabricar facas? É, ele não fala que fabrica, meu pai disse que confecciona, né? Vamos ver as facas. Vamos lá. Vamos lá. E você é tão eclético que eu sei que você na Suíça tinha uma outra atividade. O que você fabricava na Suíça? Fazia queijo demental. 3 queijos por dia de 90 a 100 quilos cada um, né? Fazia queijo emmental. Eilo fabricando queijo emmental, num dia. E cuidava de 500 potes. No dia seguinte, Eilo dançando no grupo Cosaco. É, como era o nome do ucraniano. Grupo? Ucraniano. Os cosacos ucranianos. Os cosacos ucranianos. E agora, Eilo com as facas. Olha que facas lindas. É. Bom. Gente. É. Essa é uma Tantocer com um pinho de riga original, né? Essa é um kit para churrasco, né? E essa aqui, para ritual, usa-se para ritual, né? Ou simplesmente... Ritual? É, tem gente que usa até na macumba e outras coisas, né? Costuma usar com a estrela aqui, né? Com a estrela, entendeu? Na ponta? É, né? Ritual. É. E essa aqui?
Baioneta. Essa faca é da Arquipe, essa é do meu irmão. Ele lançou agora uma faca que você está cortando a carne, o churrasco, né? Cortou e ao mesmo tempo você pega com o garfo e põe no prato, certo? Né? Gente, deixa eu ver, me presta aqui. Entendeu? Foi ele que inventou isso. Esse meu irmão. E você entrega ele assim no ar, né? Dizendo que ele é que fez isso. É, aqui. Você pega aqui, você também pode cortar. Isso. Não, isso. Não pode. Corta. Você corta. Pode espetar também e. Pode também, pode também. E gente, você, olha e... só, você. Oh, o ideal é cortar, isso. Pegar e servir. E servir no prato. Né? Isso aqui está surgindo agora no mercado. Esse é uma invenção recente. Né? E se você é assaltado por dois bandidos ao mesmo tempo, na hora que eles vêm, você. Tchá! É. Pega o outro de surpresa na esquina. É verdade, é. Então você pode, dessas facas, escolher umas duas aí para você, três. Para mim? Você sabe que eu tenho coleção de facas. Eu sei, eu sabe? Sei. Eu sei tem, olha tem. Só. Essa é uma Boi Combate, né? Aqui tem alguns detalhes, né? Boi, isso aqui é uma Boi. É. Isso aqui, esse cabo aqui no caso, olha aí, fibra de coco. Ó, nós que desenvolvemos isso aqui. Gente. Isso é fibra de coco, é um cabo ecológico na realidade, né? Olha, essa aqui tem aquela coisa dentada aqui. Essa né? Serra serve para serrar mesmo. Ah, é? Ela serra. Não, tem muitas serras falsas, né? Tem serra que não serra nada. Sim. Essa serra de verdade mesmo. Sim, vocês não entendem nada de faca. E não só serra madeira, como serra uma barra de alumínio e uma barra de ferro também. Né? E não é qualquer serra que faz isso. Tem muita serra que você serra, serra, serra e não serra. E não serra nada, né? Você vai olhar, não tem nem serra. É. Essa aqui, por exemplo, ela não serve. Tem, algumas nada. Facas que dizem que ela corta muito, mas não corta, ela serra. Tem algumas marcas de facas aqui, é uma serrilha que tem nelas, para poder serrar na realidade. Eles dizem que corta, né? Qual é agora eu me perdi aqui, essa aqui é daqui? É isso? É, provavelmente sim. Se ela coube aí. Não, ela... provavelmente não, porque aquela não está é assim, botuando. É sim, ó. É porque essa aqui é mãe dessa aqui, ó. Olha o filhote aqui do lado. Filhotinho. Está aqui. Ainda essa temos aqui. Essa aqui. Que eu não vi ainda. Essa é uma faca essa típica para churrasco. Churrasco. Né? É. Aqui é um kit, né? Garfo e faca ao mesmo tempo para churrasco. Olha que acabamento. É. Impressionante. É tudo confeccionado, não é fabricado. É, confeccionado. Não, tem um dilema, porque aqui tem uma distinção. Zakharov, que começou com meu pai, que tem até lá, e essa aqui, Arkhip, meu irmão, que faz... Muita gente pensa, não, quem é esse Arkhip que apareceu aí agora, né? É o seu irmão. É meu irmão. É aquele que trabalha na família, não claro. É o... Não, eu trabalho, são todos muito trabalhadores. Né? Olha, eu vou te agradecer demais. Eu vou aceitar escolher. Uma faca. Uma é pouco. Não, não é pouco. Não. Uma já é um abuso. Eu vou ficar com essa Bowie aqui, tá bom? Te agradeço demais. Tá certo. E outra coisa, você também é inventor, além de sim, tudo? Sim, sim. Você inventou? Bom, esse é um saco de dormir, que eu digo ambulante, né? Aqui, por exemplo. Por quê? Todos, eu conheço 20 países, todos os sacos de dormir que eu vi por aí, são todos uns retângulos com um, dois zíperes no meio ou na lateral, né? Eu mesmo estive na Suíça, chegando na queijaria ali de madrugada, vi um soldado ali, só cabeça com fuzil, ali estava deitado dentro de um saco de dormir. Se eu fosse o inimigo, eu podia ir lá e atacar ele, liquidar com ele, com né? Com a faca? Com a faca, com o próprio fuzil dele que estava do lado. Então, com esse saco de dormir, é um saco de dormir macacão. Vamos tá? Abrir ele, vai para lá. Isso aqui, o sujeito entra, deita, dorme... Sensacional se ele está, isso. Se ele está dentro da barraca, está pegando fogo a barraca, ele pode sair correndo, ele pode pegar com a mão, tentar apagar o fogo. O urso que... vem atacar a barraca, ele se defende, pega uma faca. A não ser né? Que pegue fogo no saco de dormir. Aí, aí que tá. Né? Se pegar fogo, ele tem que sair correndo mesmo, pular na água. Não, né? Essa ideia é sensacional. Né? Aqui, no caso, para usar aqui no Brasil... E o soldado aí estaria em pé segurando o fusível. Ou não, ele poderia estar deitado, mas se vier um inimigo, ele pode fazer com a mão. Assim, se é dentro do outro saco, não. Se der licença, peraí. Abriu um zíper aqui, deixa eu abrir o outro, agora eu tiro a mão para fora. Na realidade, ele dentro né? Desse saco, ele não precisa nem do fusível, do fuzil.
Porque o cara chega, vê, toma um susto, que vê um cheiro. Também. E sai. Também, é verdade, né? Então, mas é prático pô, mesmo. E prático, olha como é agasalhado com, isso. Agasalhado. Você já usou isso em algum lugar? Claro, uso no mato. Esse aqui é o meu, né? Aqui leva aqui uma barraca aqui, ó. Isso aqui... Tá ótimo. Né? Você pode se proteger da chuva. Agora, Vladimir, uma barraca, a gente, né? O nosso tempo agora tá meio curto. Uh-huh. Apicultor. Você também é apicultor? Sou apicultor e sou conhecido na apicultura como o homem que descobriu o tecido nylon para usar na apicultura. Porque as abelhas africanizadas, né, aqui que estão no Brasil, que tem no Brasil atualmente, que invadiram o Brasil todo, o pessoal antes usava a roupa de brim, de algodão. Então, a abelha vara e o ferrão dela está ligado ao intestino, ela morre de hemorragia nas próximas horas, que ela perde no ferrão um pedaço de intestino junto, né? E no tecido nylon, ela bate e escorrega, não consegue fixar o ferrão. Então, com isso, salva a abelha e protege o apicultor. É uma roupa ecológica. A outra não protege o apicultor? Não. A outra vara, ela perde o ferrão, ela morre e o apicultor perde abelhas operárias importantíssimas para a apicultura. Não, e também dói? Também chega a atingir? Dói. Não, mas não chega a atingir a ferroada. Não, não atinge. Atinge. O apicultor tinha que usar duas roupas de brim para que ela não atingisse a pele. Entendeu? As abelhas já te conhecem? Você faz aquele negócio de fazer assim, chamar as abelhas cobrindo o teu corpo todo? Não, não faço, mas isso é fácil. Isso é só por um odor da rainha, que chama feromônio. Você passar onde você quiser. Então, as abelhas, você vai perto do enxame, principalmente dessa rainha onde você pôs... que você pegou esse feromônio, né, que passou ali no seu corpo, toda aquela colmeia, aquelas vem abelhas... Vem correndo e cobre. Vem e cobre em você, fica uma Eu vou devolver você para sua mulher, tá para sua filha. Parabéns, obrigado. Vladimir Zagarov! Tá fácil, prazer. Obrigado. Por favor. Não posso deixar um telefone de contato? Pode deixar um telefone de contato. Olha, eu só estou deixando você deixar o telefone de contato porque você é um artista. E porque também nada que você faz é industrial, é tudo confeccionado. É verdade. Daqui a pouco a gente volta. É verdade.